do Chico. Fala, rapaziada. Fala, rapaziada. Vai achar o Chorando do Chico. Tudo certinho com vocês? E aí, Sérgio, beleza? Chique show? Tá ficando top geladão, hein? Mas tá por cá, ó. Fazendo um carregamentinho. Jundiaí. São Paulo é o palco do momento. Pose. Beleza, show? É isso aí, Sérgio. Um abraço. Deus abençoe. E roda a vinheta. Que é o seguinte, estão lixando ali porque vão pintar já de preto. Esse chassi, vocês sabem que isso é um sonho de infância. Desde menino eu quis pintar esse chassi de preto. Tô todo dia pintando e nunca pintei. Vocês acham que eu não sei? Pintar esse chassi de preto. Então, os tanques eu quero deixar daquela cor. Igual o tanque lá do 113. Aquilo ali é porque tá bruto, né? Foscão e tal. E aí nós estava numa decisão aqui. O que fazer com esse tanque desse jeito? Né? Vermelho, não tem base, deixar ele ali. Quando eu pintar o chassi, como é que vai fazer com esse tanque? Quando pintar o chassi, pinto ele de preto? Não. O que é que eu faço com esse tanque então? Aí eles iam lixar. Lixar todo esse tanque e tal, deixar ele na tinta, no ferro, dar um verniz e ele ia ficar igual o outro. E aí ele deu a ideia. E por que não pintamos já direto então? Então vai lá, esse tanque vai descer, vai tirar o diesel que tem dentro. Vamos colocar dentro do outro tanque. E ele vai descer para a pintura. E aí sim, vai ser lavado, pá, tal, tal, tal. Para poder pintar, né? Tirar toda essa craque, senão a tinta não pega. E aí nós vamos pintar ele da mesma cor daquele tanque. Daí vai ficar massa. Aquele tanque, os dois igual. E esse aqui já vai ficar bem mais alto. Vai ficar chique. E o nosso amigo aqui, ó, tá tirando aquele insulfilme. Ele tá todo rachado aqui, ó. Para colocar os adesivos que ali atrás, quem assiste os vídeos antes, estava escrito estamos ao vivo, né? Mas nós vamos escrever outro negócio ali, para fazer quando fizer a filmagem sentado no banco, mostrando ali para vocês, vai ficar bacana, show de bola. Saindo daqui, ele vai direto para lavação. Olha só essa borracha aqui como que estava guardada, em cima. Saindo daqui, ele vai direto para lavação. E aí, depois da lavação, é que vai existir a transformação. Claro que ali vai estar pintado novo, o tanque vai estar pintado novo, nós temos que cuidar na hora de colocar o produto lá e tal, né? Vai ficar show de bola. Ô rapaz, lembra daquilo que o nosso amigo Hélio lá de Campo Belo, vendedor de feijão, levou um Drepox para nós colar a bateria? Lembra disso? Quem assistiu aí, deixa no comentário. Eu lembro. Então, foi ali, ó, e deu boa. Só a tapagem do furo, do buraco da bateria ali, ó. Ficou show de bola, né? O que um Drepox não resolve. Também conseguimos a tampa do caneco do filtro aqui, ó. O nosso amigo vai trazer daqui a pouco aí pra nós colocar aquela tampa ali. Vai ficar bacana. Rapaziada, esse aqui, ó, já fizeram. Vocês viram a liga tava aí, né? Dando uma pintada, legal. E aí é o seguinte, esse tanque tá lá embaixo pra pintar o outro tanque, pra ficar da cor daquele lá. E aí nós vamos levar lá embaixo. Só que antes disso, o tio Antônio, o tio da Kombi, que transporta os alunos aqui de Joinville, o tio Antônio trouxe para nós um bolo de queijo piá, uma delícia, uma iguaria joinvilense. Aí nós vamos fazer o seguinte, vamos lá dentro no restaurante lá, na praça da alimentação da JV, mesmo um café. Tem muita gente, tá na hora do café deles? Tô no café, nós estava sentado na castinha. Então, nós vamos, eu vou lá embaixo então, ver esse tanque aqui que estão pintando lá, vou mostrar para vocês, ainda nesse vídeo, e aí nós vamos lá, porque eles já viram no shotzinho, né? Mas hoje é aniversário, eles estão vendo o vídeo meio atrasado, porque isso aqui, hoje já é amanhã, tá entendendo? Hoje é amanhã, aí hoje é aniversário do Felipe. Felipe tá completando 15 aninhos de pura alegria, felicidade. Rapaz, vê se ele não é a cara do pinguim de Madagascar, aquele no vídeo quase não mostra, né? Ah? Ah, parece o Kowalski. Ah, não, esse é o boné do tio Antônio. Marca tio Antônio atrás. Aí, ó. Ele falou que não pode passar trote, rapaz, ó. Transporte escolar. Que manda no transporte escolar, na Tupique e tal, né? Não, como é que é a dele aqui, Celso? Que falaram que era uma Tupique, ele ficou bravo. Não, a dele ficou é bravo, não, ele só falou assim, não, a minha não é. Eu não sei como que tem é, a Towner, Tupique, é Splinter, a dele é Peugeot. Eu pra mim é tudo igual, é tudo Kombi. É tudo. Não sei como é que é o nome.
É, eu sei que eu falei, foi falado ali, ele não gostou. Disse, não, a minha não é dessa, ele disse. Vamos lá ver o tanque? Rapaziada, aqui é a cabine de pintura, estão pintando os defletores aqui. Obviamente esse daqui não é do Trovão, né? O do Trovão tá pra vir aí. E esse aqui é o para-choque zero novo do gelado. Olha aqui. Zeradinho. O outro nosso lá já era quebrado aqui por trás. A regulagem de farol, essas coisas assim. Os farol de milha, vem como vem novo, vem blindado aqui, vem fechado, blindado, fechado, vedado ali. Algumas coisinhas, o para-choque é fibra, vem daí agora. Agora é que faz a preparação de pintura, né? Porque daí vai dar uma lixadinha de novo, tem cheio dos detalhezinhos. Que agora, no caso aqui, ele saiu da forma lá. Daí é áspero e tal, não é só chegar, pintar e jogar. Tem uns detalhezinhos, prepara, começa a usar, passar o fundo, né? É, depois lixar, pintar, envernizar. Tem que usar preparamento aqui, mas tá aí o bichão. Rapaz, sabe quanto custa esse bicho aí? Pesquisa na internet, em Mercado Livre ou em qualquer outro site. Para-choque do Iveco Eurotech D97 até 2005. Vocês têm uma ideia do que custa um para-choque desse? Dá uma olhada lá. E esse é zero. Eu não sei onde é que eles jogaram o velho aqui. Vamos ver se eu acho o antigo. O velho já tá queimado, já era. Botaram fora? É, foi pro lixo. Não vai reformar o estribo, vai botar novo? Não, acho que um lado, né? É dois estribos, né? É dois estribos, mas o outro tá lá no lugar ainda. Ah, então é esse aqui, vai correr novo. Vai botar novo? Aqui, tudo certo? Olha aí, ó, eu falei pra ele, vê o que dá de fazer, o que dá de baratear, o que dá de fazer, o que custa pra consertar. Vai um estribo novo, rapaz. Não é usadinho reformado não, rapaz, é zero aqui, ó. Olha aí, ó, não é reformadinho com fibra por dentro dos cantos, não. É novo. Rapaz. Não tava nos planos isso. Por isso que eu tava estranhando. Fica o rapaz tirar o estribo, tá lá. Eu não quis dizer nada. Ainda não começaram a mexer no estribo pra consertar? É porque tava vindo novo, né? Olha aqui, ó. Daí nós ia consertar esse. Falta um pedacinho aqui. Esse aqui é quebrado lá e tal. Ô, rapaz, na verdade, esse daqui é o terceiro, é aquele lá, é o terceiro estribo já, né? Foi quebrado um no acidente lá em São Paulo, que o motoqueiro bateu. Depois bateu aquele carrinho lá lá na Bahia, do mesmo lado aqui. E depois deu aquela encostadinha do Celso lá. E aí agora vai ser botado novo, ó. Preparando, lixando, vai dar o verniz, deixar branquinho. Fazendo a tinta pra aparelhar, pra ficar tudo igual. Ah, tem a partezinha do paralama pra tirar ainda, né? Aquela abinha lá, né? Aquela é só fibra. Aquela não vamos botar nova não, cara. E aí o gordinho quebra nós. Aham, já tá lá dentro lá. O defletor, ele me chamou e disse, ei, vem cá pra nós combinar aqui, pra nós conversar. Vem cá, vem cá, vem cá. Eita. Aí novinho, rapaz. Olha aí, ó. Zero bala. Onde é que nós vamos achar um para-choque completo do Iveco Eurotech? Na JV Acessórios. Estribo completo. Estribozinho inteiro. Do Iveco Eurotech. Na JV Acessórios. Olha aí, ó. Eita! Agora eu me animei. Eu tava até meio triste. Eu digo, rapaz, não começaram a mexer no estribo ainda. Tava o novo ali. Até essa portinhola aqui, ó. Essa gradezinha ali que tampa o gancho lá, eles trouxeram pra pintar também, ó. Vai ficar boa. Olha aí, ó. Como é que tá ficando? A única coisa é que nós não vamos poder lavar o gelado esse final de semana, né? Vamos ter que deixar ele... Vamos ter que deixar secar bem essa pintura aqui, né? Pra depois nós poder lavar, né? Não tem como carcar produto aí. O rapaz é bom na pistola, tá? O rapaz é bom na pintura. Olha aí, ó. Uma peça dessa cheia de quina assim, pra pintar assim, não ter nada escorrido, ó. O cara é bom na pintura, tá? Olha aí, ó.
Porque geralmente se é uma peça reta, beleza, passa a pistola e dá, né? Mas aqui, porque tem uns detalhes, então, pinta daqui, pinta de lá, pra pintar os detalhes e não ficar escorrido, ficou show de bola. O caba é bom. Sim, sim, não, mas eu digo assim, né? Geralmente uma pintura dessa, que ele tá falando que tem que vernizar ainda que não tá pronto, sim, com certeza. Mas não... Pintura boa. Pintura lisinha, rapaz. O cara é bom. Novo é novo, né? Aquele lado aí já tava comido aqui, comido lá. O B.O. não era só lá, né? Já era muita coisinha. Esse para-choque já tinha sido muito judiado, né? E agora dá pra nós alinhar ele certo, né? Porque agora é novo. Para-choque é novo, estribo é novo. Dá pra nós alinhar ele certinho, né? Aí pôs um Incepto aí. E aqui, rapaziada, esse é o nosso tanquinho pequeno. Essa mangueira eles vão trocar inteira, né? Botar um resist novo. E esse aqui é o nosso tanque pequeno. Isso aqui eles fizeram milagre, né? Tiveram que passar um produto, passar muita coisa para poder tirar aquela craca toda. Mas ele vai ficar assim, certo? Depois já dá uma polida aqui. Eu acho que vão dar mais um ademão, né? Acho que vão dar mais um ademão nele. Ou de repente correr uma lixa. Ele levanta um brilho aí ainda. Ele vai levantar um brilho. Esse é o nosso tanquinho pequeno lá. Aí pinta o chassi de preto. Vai ficar legal, rapaz. Vai ficar legalzinho, ó. E essa aqui era a parte de cima, rapaziada, ó. No caso, o paralama, né? A parte do paralama. Que daí, como tinha aquele vai um estribo, né? E aí puxou junto, ele quebrou aqui em cima, ó. Aí já tá fazendo, ajeitando. Só que tá muito frio hoje aqui. Hoje tá muito frio, tem que aquecer um pouco pra ver se... Pra ver se seca um pouco a cola, a massa, né? Bacana. Vai ficar novinho de novo. Vai ficar novo de novo. Novo outra vez. Não, vamos lá ver a peça. A peça já tava aqui, ó. Essa daí, ó. Tem que durar mais, né? Eu, na verdade, 2 anos faz que eu tenho esse caminhão aí. E eu acho que é a terceira vez. Não, essa parte aí é a segunda vez. Ele não vai querer isso. Quer enfeitar, né? É, né? Bastante, tá mudando. Ah, legal. Rapaz, olha aqui como é que ficou. Se olhar na parte de cima, dá a impressão que esse aqui tá mais baixo. Só que esse é menor, o outro é maior, o outro tem mais espaço pra cima. Se olhar aqui, ó, ele tá bem acima do chassi, o de lá, esse tá mais baixo. Mas a parte de baixo, que é o que manda, onde fica o pescador, onde liga uma na outra, eu vi ali no comentário, bacana, que falou que não precisa da mangueirinha, ele passa automático, esse aqui também passa automático. Só que se ficar pendido, por exemplo, o caminhão parou para carregar, ou parou em algum lugar, alguma coisa, que ele ficou pendido para cá, automaticamente vai passar o diesel para cá. Se tu tem pouco diesel no tanque, vai puxar ar lá, porque o diesel tá pra cá. Mas ficou bacana? Vai, vai, não tem segredo não. Ó, o detalhezinho ali. E aí depois pintando o chassi todo de preto, que é o plano, né? Ele ficar todo pretão, vai ficar legal. Já dá uma cara nova, já não é mais aquele tancão vermelho, já aquela coisa estranha, né? Já dá um tchanzinho diferente. Já é algo a mais. Ele vai ficar... Ah? Ficou bom. A ideia foi bacana. Ah, vai ficar muito legal depois quando vou botar o negócio do ar e os defletores ali em cima ali. As asinhas, vai ficar bacana. Vai ficar legal.